Aí, galera do Cirizão! Tia Lígia! Porque o mês de maio é especial. Feliz Dia das Mães! Mês das Noivas! E olha, gente, eu tô cheia de surpresas pra vocês. Olha a fera! Você acha que eu vou ficar sabendo quando a Iris vai casar, gente? Ela vai casar e não vai contar pra nós. Ah. É, então. Olha que hoje é só a primeira entrevista da Cláudia Leite. Agora eu vou ser bem rápida, hein, Gui? Para a nossa alegria! O seu sorriso, o Dia das Mães. Minha mãe é especial. Olha só, tem microfone! Eu vou aprender a dançar da meia volta. Não, eu consigo rebolar e bate os braços igual a galinha. É. Você é processado. Olha, melhor eu ficar em casa lavando prato, hein? Paulinho, Lucas, Neymar, Mo, Ganso. É. Meu Deus. De melancia, isso. Pode ir pro ar essa matéria. É, lógico. Pra casa, sem matéria, eu não vou. Gente do céu, o Neymar é tão... Deixa os boatos de lado. Vocês estão em X mesmo, uai. De outro namorado. Tô vermelho. Fecharam as portas, uai. Qual que é o prono, você sabe? Vai. Vai, me ensina como que é. Ai. Enganei vocês. Tô falando sério? Nossa! Que palmas pra Iris e Stefanelli! Aê, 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 olha aí! Pessoal, não, porque toda uma modernidade. Então, e é bom! Esse casamento sai, eu não vou falar que não tem problema, porque tem. Tá entre quatro paredes com a pessoa que você ama já é uma loucura, mas só vai tomar se levantar a câmera. Aê! Olha, meu desempenho é bom em qualquer situação. Sexo a três! Entre eles, Iris e Stefanelli. Tcharam! Ah, que legal! Ah, a batida ficou. Oi, Eliana! Ah, quem fala? Ai, que prazer! Eu sempre te vejo, mas... E eu também sempre te vejo. Você tá muito mais bonita, acho que talvez pessoalmente. Gostosinha? É muita mulher, é muita gente. Eu não quero mais chamar a bateria. Rodrigo Simas. Ah, não, quero te parabenizar. Acho que você é o maior barato, você é espontânea. É uma garota bonita. Você começou meio assim. É péssima, né? Nossa. Péssima das péssimas. Foi melhorando, melhorando. Hoje é a melhor. Aê! Meu nome tá na barra. Quem é que vai ousar tomar esse buquê de... Anda, meu filho. Começa a gravar estranho. Tem mais um semestre de São Paulo Fashion Week. Gostaram do look? Jesus, olha. Para, besteira. Para. Meu Deus. A Ellen Gandarotti. E Rudy. O Celso Portioli. A Flor. Seu caso é diferente. Eu tô solteira, já tenho... Sério? Mentira! Tomou pé! Eu dei o pé! Você tá solteira ainda? Não pergunta. Tô solteiro demais. Uhul! O Sorocaba tá mudado. Sua carne tá agarradinha, tá emagreceu, tá com a barriga magrinha. Calma, deixa eu pegar amizade com ele. Devagar, devagar. Ai, que gracinha. Festa de rodeio aí, é a mulherada chegando em peso. Ela é uma das mulheres mais lindas do Brasil. Eu dou entrevista pra você, primeiro que você é bonita, simpática e gostosa. Nossa, eu vim de lá. Ele tá batendo uma mão. Ai, que medo, ai, que medo. Que mulher poderosa que é épica, Margot. Vocês estão achando que tudo que parece aí são flores? Sabe quem tá ali dentro? O Soca! E se eu colocar seu amor na vitrine, ele não vai valer R$1,99 da lavada. Essa música é mais pura realidade. Agora que eu sou a mais nova solteira do pedaço, eu adoro namorar. Eu tô ficando com alegria de estar sozinha. Mas é claro que eu vou fazer umas perguntinhas pra ele a respeito da minha vida particular. Você vai encontrar, olha que apressado, um grande amor. Agora você vai encontrar uma, gente. Você vai ser muito feliz, amor. Muito feliz. Ai, que menino, mas você ficou lindo sem chapéu. Olha, foi a primeira pessoa que eu vi quando eu saí do Big Brother. Eu tô quase pedindo um emprego no aeroporto. Embarque nesse carrossel, vou embarcar nesse frio. Lançamento do livro do Vitor Belfort. Você é forte, hein? Eu estou na praça.
dar certo. Hoje a matéria é toda cheia de estar. Todo dia eu lá me passo bem entrevistar. Você é noveleira? Eu sou. Bom dia! Iris, bom dia. Eu juro, eu desisti, tem que ser meio a meio, ou então o bem tem que vencer mais. O meu relógio biológico bateu. Ó, agora eu tô aqui entrevistando, que eu tô muito feliz de repórter. Você manda muito bem. Ainda bem que Deus me ajudou. O mundo gosta muito do seu trabalho. Eu fico honrado por você. Uau! Foi o Darkson de Avenida Brasil. Vai, vai! Olha, Júlio Rocha, não vou deixar ele pôr a mão na minha cintura como você. Índio também casa de noiva. Tere Ineg. Obrigada. Olha o toque, o povo dessa mulherada. Olha o que é isso, foi do shopping abaixo. Olha que eu tô indo embora, meu povo. Repete essa frase mágica. Ai, que emocionado. Arrasou, Xuxa, obrigada. Dá um beijo. Que é isso, gente? Ai, gente, olha que dia lindo. Bate aí, né? Eu não encaro, Juju. Olê! Lê. E é todo mundo com medo de chegar. Uhul! E aí, criançada? Nossa senhora, gente, tô com moral. Olha, eu peguei o Sorocaba aqui no fundo. No fundo da balada, hein, Sorocaba? Um dos passes mais caros do Brasil. Eu vou coroar agora o Mr. Universo 2012. O menino cresceu e esticou. Cadê o Cristo? Uau, tá chegando. Eu resolvi fazer essa festa porque é a minha primeira festa desde que eu saí do Big Brother. Belinha, quem chegou? Ah, que alegria, meu Deus! A Iris Stefanelli com seu novo amor em Uber. Eu acho que hoje é o dia mais feliz da minha vida, eu acho, assim, de muito tempo, assim, eu tô numa felicidade, tô me aguentando. Muito feliz, graças a Deus. Você tá muito feliz, e eu te agradeço muito pelo que tem feito, pela nossa família, pela sua família. Muito obrigada, filha, eu te amo. Sou guia, tira a tristeza dessa cara, celebre que o tempo não para, o bom da vida é ser feliz, e viva de bem com seu coração. Abaixo não fico não, pra alegria eu peço vir. Pode sorrir, sou guia, tire a tristeza dessa cara. Celebre que o olha tempo só quem é que tá parando a bom da vida ser bomba. Olha meu povo, que vida dura. Eu vou sair daqui direção pra academia. Se brincar eu vou andar com os pezinhos na rua. Olha, marido meu. Ai gente, Gustavo Lima, o Tchê aqui. Uhul, dá um beijo. Olha como ele é. Filma aí, meu. Cara, meu. Vai, Arnaldo. Pode gravar, meu. Aproveite cada momento bom. Eu acho que é assim, ó. Um pra cá, dois, três. Lucas, muito sucesso, muita saúde, paz e tudo de bom que você merece. Menino bom, hein, gente? Menino pra casar. Então agora, pra encerrar a matéria. Gente, valeu. Beijo. Obrigado pelo carinho, viu? Sucesso mesmo. Obrigado. Obrigada. Valeu. Vamos pra revista lá, nome difícil. Vamos pra Billboard. Que beleza. Que beleza.